Tony Hiffman é um ex-criador de ovelhas que agora passa a maior parte do tempo conduzindo turistas pelas Ilhas Malvinas. Ele trabalha para a empresa Estância Tours, que pertence à sua filha Nirê, e há muito tempo entregou sua fazenda para outra filha. Há muito mais gente dirigindo para passeios e muitas pessoas vão economizar, tirar folgas para dirigir aqui quando chegarem os grandes navios. Todo mundo tem a própria equipe. As Ilhas Falkland são um território britânico cuja soberania é reivindicada pela Argentina e são famosas por espécies de animais como os pinguins-rei. Neste remoto arquipélago do Atlântico Sul, o turismo substitui cada vez mais a criação de ovelhas como fonte de emprego. Algumas pessoas simplesmente contam com isso para ganhar um dinheiro extra. É um dia para conhecer gente e trocar opiniões sobre diversos temas, falar sobre a vida nas Falklands e em todo o mundo. Eu aproveito. A criação de ovelhas é uma forma de vida tradicional para alguns e conseguiu resistir apesar do êxodo de trabalhadores que se dirigem à única cidade do arquipélago, Porto Stanley ou Puerto Argentino. Ainda há 500 mil ovelhas e 92 fazendas nas Malvinas. A Goose Green, em East Falkland, emprega 5 tosqueadores e a mesma quantidade de rouses, mulheres que sacodem a lã desgastada. Esta equipe de tosqueadores está nesse momento tosqueando ovelhas de um ano, cordeiros do ano passado. Começamos há 2 dias e há mais de 13 mil para tosquear. Provavelmente vamos levar mais de 8 dias, aproximadamente 1.500 por dia, algo assim. Tirar a lã das ovelhas é um trabalho cansativo e muitos jovens preferem viver a comodidade que as cidades oferecem. Eles aproveitam da segurança que o território britânico oferece, onde vivem cerca de 3.400 pessoas de 60 nacionalidades.